meu nome é Igor. Meu nome é André. Para mais um grande jogo, jogo de ida das oitavas de final da Copa Libertadores da América. Atlético Mineiro e Palmeiras, grande jogo aí, o clássico nacional. O Atlético Mineiro jogando no Mineirão é sempre muito forte, casa cheia, gramado bom. É, melhoraram, né? Melhoraram, que tava um pasto. É, o Atlético Mineiro aí buscando a vitória, né, pra ir pra São Paulo com a vantagem. E o Palmeiras aí tentando pelo menos buscar um empate pra jogar com a vantagem e decidir no Allianz Parque. Então vamos acompanhar esse grande jogo, hoje tem grandes jogadores aí de cada lado, né? Dudu, Rony, Arthur. No lado do Atlético Mineiro aí você tem Hulk, você tem Zaratio, você tem grandes jogadores, Guilherme Arana também. Então vamos acompanhar de um lado também Felipão e também tem aí o Abel Ferreira. Então vamos acompanhar esse grande jogo. Se inscreva no canal, mete o dedo no like, ajude o nosso canal Irmandade Tricolor. Redes sociais estão passando aqui, Irmandade Tricolor com notícias diárias. A rede social do André Pessoal e o canal dele, o Lelis, o link tá na descrição, tá bom? Vamos acompanhar esse grande jogo clássico nacional que vale vaga aí para as quartas de final do torneio sul-americano mais desejado da América do Sul. Bora! Tem Atlético Mineiro e Palmeiras, bora! Chegou o verão, eu vou bagunçar tudo. De Nike no pé, Big Croc no boné. Esse time do Atlético Mineiro é uma zona. É uma zona total. Salve, salve, rapaziada. Fim de primeiro tempo no Mineirão. Atlético Mineiro 0, Palmeiras 1. É aqui, o Palmeiras foi superior ao time do Atlético Mineiro. O time do Atlético Mineiro é uma bagunça coletiva. É um time completamente espaçado, né, entre os setores, principalmente no meio campo. Entre ligação de defesa e ataque, é um time muito espaçado. Tem então, muitas oportunidades e espaço ao adversário. O Palmeiras aproveitou muito bem isso e chegou ao gol, né, depois ali de uma bola rebatida no meio, cruzamento, a bola rebatida sobrou pro Veiga, que bateu ali, desviou na defesa do Atlético Mineiro e entrou. O Palmeiras fez 1-0, teve algumas oportunidades ali de conclusão, mas não chegou a ser oportunidade clara de gol. Mas o Palmeiras é aquilo, né, o Palmeiras está aproveitando muito bem, principalmente o Dudu, o Zé Rafael, o próprio Rony, o Arthur, estão aproveitando essa brecha, esse espaço, esse buraco que está no meio da questão da defesa do Atlético Mineiro. É um time que é esforçado, mas é uma bagunça coletiva, é uma bagunça o time do Atlético Mineiro. E aí tem que depender de Hulk, de Paulinho, dos seus talentos individuais, porque coletivamente a bola não chega para esses dois, chega a maioria das vezes quadrada, o Guilherme Arana não consegue apoiar, e o Palmeiras, quando retoma essa bola, consegue fazer esse jogo acertado, encaixado no campo de ataque. Então o Palmeiras vence aí com méritos, né? Poderia até chegar ao segundo gol pelos espaços absurdos, né, que esse time do Atlético Mineiro dá. E o time do Atlético Mineiro é um time completamente aí espaçado e que precisa se organizar, porque olha, é uma bagunça coletivo esse time do Atlético Mineiro, beleza? Então se inscreva no canal, mete o dedo no like, ajude o nosso canal a mandar de tricolor e bora pro segundo tempo. Valeu, pessoal! Levantamento! Ui! Putz! Ele tava na hora certa, no momento certo. Caraca! No instante certo, cara. Esse goleiraço do Palmeiras. De novo, o Igor Gomes na cobrança. Quase! Indo pra trás! Gol! Putz! Agora, não pode, cara! Que bola do Pedro! Não pode é o gol desse, tá pedindo também. Você tem três. Mano do céu! Meu Deus do céu, cagada, mano! Tá quase que. Deixa. Quase o segundo gol do Palmeiras!
Salve, salve, rapaziada. Fim de jogo no Mineirão. Atlético Mineiro 0, Palmeiras 1. É aquilo, né? O Atlético Mineiro foi superior ao Palmeiras, foi um pouco superior ao Palmeiras no segundo tempo, porque o Palmeiras ficou ali, fez uma linha forte defensiva ali e jogou explorando os contra-ataques, que é uma característica forte do Palmeiras, e o Atlético Mineiro tentou nas bolas aéreas ofensivas, né? Tentou, forçou, buscou o resultado, mas é um time, é o catadão do Felipão, né? É um time horroroso, né? Coletivamente, é um time desorganizado, e que vai no Bumbarambô, né? Dá a bola pro Hulk ali, deixa o Hulk resolver sozinho. O Saraiva tem que sair da linha defensiva e chegar na linha de fundo e fazer as jogadas. Então, assim, o Atlético Mineiro é um time muito desorganizado. Teve uma chance clara ali no começo de jogo ali com o Hulk, no começo do segundo tempo, né? Que a bola passou perto. Depois o jogo ficou muito equilibrado, o jogo muito no meio campo. E aí... logo no finalzinho teve um cruzamento ali, o Igor Rabelo cabeceou a bola ali de nuca, a bola por pouco ali não entra na outra gaveta, e depois no finalzinho ali, um cruzamento, o Allan Kardec por pouco não faz o gol contra, a bola bateu na trave. Esses foram os lances do segundo tempo, mas de um segundo tempo que o Palmeiras se fechou e buscou os contra-ataques, né? Não teve chance clara, exceto esse desvio do Allan Kardec. E o Atlético Mineiro foi no desespero, porque é um time desorganizado nos setores, é um time muito espaçado, como eu falei na análise do primeiro tempo, e é um time que tem muita dificuldade aí, de levar essa bola para o Hulk, de levar essa bola para o Paulinho. É um time sem armação, né, e sem conjunto. Então, o Palmeiras aí ganha mais uma vez o Atlético Mineiro no Mineirão, e praticamente aí garante sua classificação. Lógico, ainda tem um jogo de volta, mas o Palmeiras está com a classificação encaminhada, joga pelo empate no Allianz Parque, e o Atlético Mineiro vai ter que jogar aí o que não vem jogando faz tempo, né? Porque vai precisar vencer o Palmeiras aí, pelo menos de 1-0, um gol de diferença, para levar a decisão aí das oitavas de final para os pênaltis. Então é isso, pessoal. Um destaque aqui, para mim aí, Gustavo Gomes e Murilo fizeram uma partidaça hoje. Para mim, o Gustavo Gomes melhor em campo, tá? Mesmo que não foi, não que o Atlético Mineiro finalizou 20 bolas no gol do Palmeiras, mas o Gustavo Gomes hoje interceptou muitas bolas ali, e é um cara que sempre tá firme, bem colocado e muito forte no jogo aéreo. Então o Gustavo Gomes pra mim o melhor em campo aí. O Murilo também fez uma baita partida, não deixou o Paulinho nem o Hulk se criarem, beleza? Então é isso, Atlético Mineiro 0, Palmeiras 1. Se inscreva no canal, mete o dedo no like, ajude o nosso canal a mandar de tricolor. Tamo junto. É nóis, valeu, pessoal!